Olá, fãs de Pop Playtime, tudo bem com vocês? Eu sou o Luke e sejam bem-vindos para mais um vídeo. Roda a vinheta. A análise de hoje vai ser do nosso querido Corcunda de Notre Dame, mais conhecido como Killy Willy, galera. O Killy Willy, ele era uma lenda, tá? Que foi muito aí divulgada pelo canal Game Toons, né? Pra você que é fã de Pop Playtime e não conhece o canal Game Toons, você tá vivendo errado, porque lá tem alguns curtas que eles fazem animados de Pop Playtime que são bem interessantes, adaptando aí histórias, né, fanfics que os fãs criam, né? E o Killy Willy nasceu dessas fanfics, né? Ele foi parar dentro das franquias de jogos de Pop Playtime através do game Project Playtime, né? Tornou ele uma skin jogável do Hugwug, né? Uma das skins, na verdade, que mais muda, né, a biologia do corpo do Hugwug. Isso é bem interessante, né? Porque acabou que tornou o personagem oficial, já que ele foi para dentro do jogo como uma skin. E isso é muito legal. Ele tem esses olhos espalhados pelo corpo, tá? Aqui no rosto também ele tem vários olhos, parecem até olhos de aranha. E isso eu vou explicar para vocês no shorts de história completa dele, que vai aparecer aqui no canal, tá bom? Vai ter história completa dele também, tá? Em formato de shorts. Porque a história dele é bem curta e bem fácil de explicar. E eu prefiro fazer nesse formato de shorts, porque, né? Pra produzir um pouco de shorts aqui pro canal, porque realmente o YouTube gosta desse formato de vídeo, né? Os olhos, os dentes, não a boca. Os olhos daqui e os olhos do rosto, tá? E o entorno desse olho do meio são todos feitos talhados em linha de costura, né? Aqui na parte de dentro é plush, assim como o resto do corpo. A parte de dentro da boca também, tá? Os dedinhos dele aqui não são de feltro, como de outros personagens, são de um material que eu não consigo identificar. É um tecido, mas é um tecido um pouco mais duro, tá bom? Assim como os dedos dele são feitos de um material de tecido, porém diferente do corpo todo, tá? A boca dele também é bem interessante, feita com o mesmo material de tecido aqui dos pés, tá legal? Galera, esse Killy Willy é uma das minhas pelúcias favoritas da coleção, porque eu acho ele extremamente bem feito, tá? Eu gosto bastante dos detalhes que essa pelúcia tem. Eu realmente gosto muito, muito mesmo dessa pelúcia, tá? Recomendo pra caramba pra vocês que querem adquirir e comprar essa versão em específico, porque, sério, vocês não vão se arrepender. É muito bem feita mesmo, surpreendentemente bem feita, tá? Essa pelúcia aqui é uma das minhas favoritas da coleção, junto aí com o Rainbow Hugwug, que se você não viu a análise do Rainbow Hugwug, você tá perdendo tempo. Então corre aqui no card e vai lá conferir a análise dele, tá bom? Que lá eu expliquei um pouquinho da lore dele pra vocês, mas pra quem não conhece a história completa do Rainbow Hugwug, tá aqui um vídeo também que eu expliquei a história completa dele pra vocês, tá? Bom, esse foi a análise do Killy Willy, espero que tenham gostado. Isso foi tudo e eu fui!